O Estado de São Paulo lançou o edital de concessão internacional do Caminhos do Mar. A área integra o Parque Estadual da Serra do Mar. A empresa vencedora terá que realizar serviços de infraestrutura e de restauros, além de fazer a gestão da visitação. O prazo de concessão é de 30 anos. A expectativa é de que os investimentos mínimos por parte da concessionária sejam de 11 milhões de reais, sendo 5 milhões e meio nos três primeiros anos. O Caminhos do Mar tem uma área de 274 hectares de Mata Atlântica, um patrimônio ambiental de São Paulo e um acervo histórico-cultural que marca o caminho feito por Dom Pedro quando subiu a serra para declarar a independência do Brasil. E o governo lançou o Programa Agrolegal, que fará a regulamentação do Código Florestal no Estado. A iniciativa garante a manutenção de áreas em produção agropecuária e a ampliação de espaços sob proteção ambiental. A expectativa, inclusive, é dobrar a meta de vegetação nativa recuperada nos próximos 20 anos. O Estado de São Paulo registrou a menor emissão de dióxido de carbono per capita pela primeira vez na história. Os dados são do Balanço Energético 2020, da CIMA. Isso demonstra que políticas públicas para controle de poluição estão surtindo efeito. Com a eletrificação da frota, o uso do biometano, do biodiesel e do etanol, a expectativa é melhorar cada vez mais a qualidade do ar. O estudo serve para auxiliar análises e discussões na área energética paulista, especialmente aquelas voltadas à oferta e demanda de energia. A Empresa Metropolitana de Águas e Energia, a EMAI, realizou ações de limpeza no Rio Pinheiros. O objetivo é combater pernilongos na região. Funcionários aplicaram larvicida biológico e removeram vegetação em diversos trechos às margens do rio. Mas vale observar que as altas temperaturas, atípicas nesta época do ano, e a ausência de chuva em período de estiagem, facilitam a propagação de mosquitos. E se quiser saber mais notícias, acesse o nosso site www.infraestruturameioambiente.sp.gov.br.